Bom dia, gente. Só vou esperar um pouquinho o pessoal entrar, mas me confirme aí no chat se está tudo ok com áudio e com vídeo, tá? Estou projetando aqui. Só esperar a pessoa entrar que já resolveu isso. Pessoal, só me falem agora se está tudo tranquilo, se não tem chiado. Beleza, pelo que eu testei no computador aqui, também tudo ok. Daqui um minutinho já começo, tá? Só esperar mais um minutinho aqui, ver se quem tá online entra aí pra gente começar.
Bom dia, gente. Eu vou dar início à aula. E aí, igual eu já falei, quem tiver aula prática, né, pode ir para aula prática e aí depois assiste a aula, vai estar o link aí gravado. Eu estou aqui aberto o chat, tá? Qualquer dúvida durante a aula pode fazer perguntas que eu respondo sem problema nenhum. Alguns momentos da aula eu vou parar, né, para responder essas perguntas. Então, gente, essa aula eu mandei o link tanto para T4 como para T5, porque a grade nova da T5, a semiologia, né, é no primeiro semestre, e os assuntos, eles batem, né, nas duas grades. Semiologia T5 é eminentemente prática, mas eu quis que eles assistissem essa aula para poder entrar na prática, já que é um pouco na teoria. E o pessoal da T4, iniciando aí esse módulo curricular, né? Eu que vou fazer a prova teórica, vou mostrar as aulas aqui que eu vou dar aula até abril, e a partir de abril o professor Flávio inicia essa parte teórico-prática com vocês. Então, minha aula hoje de relação médico-paciente, tá? Essa aula está dentro da disciplina de semiologia geral. Eu considero semiologia geral como uma das disciplinas mais importantes da medicina. Porque é nessa disciplina que você começa a ter contato com o paciente, estudar o corpo do paciente, né? Então, a semiologia é o estudo dos sinais e sintomas das doenças humanas, meio e modo de se examinar um doente ou paciente, e um sinônimo que se chamava antigamente era propedêutica, certo? Quem vai ficar responsável por esse módulo, tanto na T4 como na T5? Eu. Essa parte teórica, e vou fazer algumas abordagens na prática também, tá? E o professor Flávio, certo? Que é clínico geral e geriatra. Então, vou lá para os assuntos. Esses assuntos que estão de cor azul são os assuntos que eu vou dar: relação médico-paciente, anamnese, semiologia do aparelho respiratório e semiologia do aparelho cardiovascular. Então, hoje eu vou ensinar para você. O modo de você, a gente vai discutir algumas coisas polêmicas, né, mas o modo de você abordar um paciente, conversar com o paciente, o modo de se vestir, certo? E amanhã a aula importantíssima de anamnese. Anamnese é a entrevista do paciente. Eu sei que o pessoal da T4 está indo no SIS, né, na prática, sem saber muito bem fazer anamnese ainda, por isso que eu também adiantei essa aula, mas amanhã a gente vai ter essa aula completa de anamnese. Vou ensinar vocês como é que eu examino o aparelho respiratório, como é que eu examino o aparelho cardiovascular, fazer a ausculta de um paciente. E o doutor Flávio, além de abordar isso na prática, também vai abordar a parte do exame físico geral, sinais vitais e aparelho gastrointestinal, tá? Então, gente, ainda vou combinar com o doutor Flávio as datas da primeira prova e da segunda. Passo para vocês até a próxima semana. Beleza? Então vamos lá. Referência bibliográfica é a Bíblia da semiologia, o Porto, tá? Não tem como fugir desse assunto. É um livro que todo mundo passou pela medicina, estudou semiologia pelo Porto. Livro completo, muito bom e oriento que seja o livro de cabeceira de vocês nesse semestre. Tranquilo? Vou começar a aula. Só ver se está tudo ok por aqui. Tudo ok? Nenhuma reclamação do áudio, do vídeo. Então vamos lá. Gente, porque esse microfone de cabo é ruim, viu? Vou reclamar lá na coordenação. Pessoal, relação médico-paciente. É importantíssimo para você, como estudante de medicina, importantíssimo para você, como futuro médico, entender como é que você vai se relacionar com o seu paciente para a vida toda. Ah, eu não gosto de paciente, eu vou fazer radiologia. Até brinco com o Emerson, com o Alberto. Mas eles fazem ultrassom. Quando fazer ultrassom, tem que cuidar do paciente. Até um próprio patologista, né, que vê mais a peça anatômica ali, muitas vezes ele tem que ter o contato com o paciente ou a família para poder entender aquele caso, certo? Então, qualquer área médica vai ter a relação médico-paciente. Então, essa é uma frase que eu vou usar no começo da aula, é uma frase que eu vou usar no final da aula. Tão importante como conhecer a doença que o homem tem é conhecer o homem que tem a doença. Então, gente, esqueçam essa questão de só estudar doença. A gente tem que estudar o normal. A gente tem que saber o que é o normal no nosso paciente para poder procurar o que está alterado nele. Vou dar um exemplo.
aula de eletrocardiograma, né? Aula que eu dou para algumas turmas. O pessoal já quer olhar o eletro, procurar já o que está alterado. Não é isso. Você tem que procurar, tem que saber o normal para depois saber o que é alterado. Assim como na vida clínica também. A gente tem que saber conhecer um paciente todo ele, né? Essa relação médico-paciente constitui a parte fundamental da prática médica, né? Então, ela deve ser um foco de atenção do estudante, tanto na prática acadêmica, como também a partir do momento que se formar na vida profissional. Então, é muito interessante, gente, que vocês criam uma relação afetiva com os pacientes de vocês, seja no consultório, seja na rua quando encontrar ele. É o que eu falo sempre. O paciente, quando ele procura um atendimento médico, ninguém vai no médico porque quer. É chato ir em um hospital, é chato ir no consultório. Então, quando ele procura um atendimento médico, é porque ele precisa. Então, ele quer carinho, ele quer atenção. Então, dê atenção para o paciente, seja afetuoso com ele. A gente vê bastante isso aí, acontece bastante mesmo. Tipo assim, médicos que diria que não são os melhores da área, né? Os melhores especialistas, mas por ter aquele carinho, por ter aquele afeto com os pacientes, o consultório é lotado. Os pacientes adoram esse médico porque dá carinho, dá atenção, e muitas vezes o que o paciente precisa é um pouco de carinho naquele momento, certo? Isso aqui, gente, evitem, pelo amor de Deus, tá? Vocês que estão indo para o hospital, que estão já, né? Que estão indo para o SIS. Evitem ficar tirando essa selfie com os pacientes que estão acamados. Lógico, se o paciente, uma criança ou adulto, querer tirar foto com você, tranquilo, é uma coisa. Agora, um paciente que nem responde, um paciente acamado, se tirar foto para mostrar ela, evite isso, tá? Isso é antiético, isso é chato, não faça isso. Então, quando você vai examinar um paciente, vai atender um paciente, isso é uma relação carregada de vários sentimentos. Tá? Esses sentimentos por parte do paciente. O paciente pode chegar para você angustiado, ansioso. Ele fez um exame, foi lá no Dr. Google, vou mostrar uma foto daqui a pouco, e viu que, por exemplo, pode ter um câncer, né? Então, hoje em dia, as pessoas têm acesso às informações e já chegam no seu consultório muito ansioso, chega com medo, né? Chega na incerteza que seu tratamento vai dar certo ou não. Muitas vezes, a paciente chega lá para mim, né, no consultório, com a pasta de exame, já, ó, doutor, já vi meus exames, vi na internet, eu vou morrer, eu quero saber se esse remédio aqui faz efeito, um remédio que nem existe no Brasil, muitas vezes, sabe? Então, você tem que saber contornar essa situação. Para quê? Para que vire uma relação de, digo, nem ser amor, mas uma relação de afeto e confiança. O paciente tem que ter um carinho por você, você pelo paciente, ele tem que confiar em você. Não pode existir ódio. E não pode existir insegurança nessa relação. Não é fácil. A gente vai ver que muitas vezes, vocês como alunos, nós médicos, nós temos problemas em casa. A gente chega no consultório, chega no hospital, estressado por algumas coisas, mas esse problema tem que ficar da porta para fora. Você não pode levar um problema que é seu e descontar em pacientes, tá? Isso não existe. Então, na medicina moderna, nós temos um tripé, certo? E esse tripé, infelizmente, está sendo avançado, estão pulando a parte mais importante da medicina, que é a anamnese. Na aula de amanhã, vocês vão entender que quando eu faço a entrevista de um paciente, eu faço a anamnese, eu chego num diagnóstico do paciente, ou então encaminho esse diagnóstico 90%, sem precisar fazer um exame laboratorial, um exame de imagem. Então, hoje o pessoal acostumou o seguinte: chegou o paciente, tome raio-x. Chegou um paciente, tome tomografia. Chegou um paciente, tome ultrassom, tá? Então, o pessoal da minha tutoria aí, né? Eu falo isso sempre. Já quer pedir logo tomografia, já quer logo operar. Calma, gente, tá? Amanhã, terça-feira eu falo quem foi, né? Vamos com calma. Vamos examinar o paciente. Vamos conversar. Nem que você liste 10 hipóteses diagnósticas, liste 20, ótimo. Depois a gente vai colhendo a anamnese e vamos descartando, tá? Mas vamos tentar hoje ser clínicos, ter um raciocínio clínico, tá? Lógico, tem tomografia, tem ultrassom, tem raio-x pode te ajudar, beleza. E se você tiver no toque, não tem? Então vamos tentar esse raciocínio. Então não esqueçam da anamnese. Eu já vi, por exemplo,
Não vou citar o nome desse sujeito, porque até me recuso, né? Uma vez mandaram o Instagram dele para mim, ele é de Salvador, acho. Um cara jogando um estetoscópio no lixo, dizendo que aquilo é um material obsoleto, que hoje em dia tem ultrassom. Eu acho um cara desse frustrado, é um cara que não sabe usar um estetoscópio, né? E quer transferir o que ele não sabe usar para um exame de imagem. Repito, ultrassom é importantíssimo, mas a grande valia que você tem de um exame clínico, de uma ausculta respiratória e cardíaca, eu não posso descartar, certo? Então, muita gente quer esquecer essa parte do contato clínico e pular para quê? Exame de imagem, né? Certo, diagnóstico, tal. Não façam isso, por favor, certo? Conversem com o paciente, peguem os remedinhos dele, expliquem direitinho, certo? É isso que o paciente quer. O paciente quer que você entreviste ele e examine ele. Então, isso aqui só para mostrar que, se vocês forem lá no Porto, tá? O livro de semiologia que eu falei, no final do capítulo de anamnese, antes era no final, agora não sei como é que tá, tem um estudo dirigido não, é um resumo de como é a anamnese. Tirem xerox daquilo, imprimam e levam sempre para a prática, que é a nossa aula de amanhã, que começa com isso aqui. São as três, quatro folhas, é porque a maior parte é um interrogatório sintomatológico. Mas imprimam isso, levem para a prática, ou então treinem em casa bastante anamnese a partir de amanhã, porque vocês vão levar essa anamnese para a vida toda. Beleza? Então, quando eu vou entrar nessa relação médico-paciente, eu tenho que saber que eu, como médico, eu tenho princípios bioéticos. E esses princípios você tem que cumprir, porque se você não cumprir, você pode ser processado por causa disso, pode perder o seu registro no CRM por causa disso. Então você tem que se atentar muito ao que são as suas competências, tá? Vamos lá. Primeira coisa de tudo, beneficência. Você sempre tem que fazer o bem pelo paciente. E ao mesmo tempo, a não maleficência, você não pode fazer o mal para o paciente. Justiça, fazer sempre o que é justo para o paciente. Então, fazer o bem, não fazer o mal e fazer o que é justo. Ah, Rodrigo, fazer o bem e não fazer o mal não é a mesma coisa? Não. Fazer o bem é você propor um tratamento ou alguma conduta que vai fazer bem ao paciente, né? E não fazer mal é o seguinte: o paciente pode estar morrendo e você ficar parado e não fazer nada, você está levando mal para aquele paciente, certo? Justiça, fazer o que é justo para o paciente, e autonomia, possibilitar que o paciente decida sobre o tratamento, aceitando ou não. Vou mostrar já já aqui uma coisa para a gente discutir, tá? Que isso está muito mais, muito cada vez mais em evidência hoje, tá? Por causa do COVID. Então vamos lá para uma matéria. Médico condenado por 48 estupros pede para deixar a prisão, tá? Então isso aqui era um ex-médico, né? Se não me engano, ginecologista. As mulheres iam para consulta com ele e ele acabava tipo sedando, dopando elas e estuprava elas, tá? Isso aqui não podia nem deixar sair da prisão, certo? Isso para mim é um crime inafiançável. Então o médico está se usando da sua profissão e fazendo mal para a paciente. Então isso ele perde tanto o registro no CRM como também é processado na justiça comum, certo? Ex-médico condenado por morte de paciente em lipo. Beleza. Quando eu boto isso aqui, a gente tem que entender o seguinte: que todo procedimento que você vai fazer, cirurgia, existe o termo de consentimento que a paciente vai assinar, assumindo os riscos, mas a gente tem que entender globalmente isso, tá? Aí eu fui ler a matéria, a gente entende o seguinte, né? Que a paciente foi submetida a uma lipoescultura e morreu um dia após a cirurgia. O ex-ginecologista, eu não entendi muito bem o que o ginecologista foi fazer a lipo nela e não foi um cirurgião plástico, né? Foi levado a júri popular que durou 16 horas. O juiz afirmou que o tratamento dado ao médico deveria ser severo e eficaz. Beleza. Aí eu fui ver aqui no final, né? Durante o júri, no meio aqui, o ex-ginecologista disse que a paciente morreu devido a complicações decorrentes do procedimento médico. Aí você pensa, pô, se a paciente morreu por procedimento médico, será que aquele médico realmente ele fez o correto? E ela morreu por uma fatalidade, porque podia ter acontecido com a cirurgia. A gente fica naquela questão, né?
Mas aqui no final, uma das causas da morte da estudante, segundo a necrópsia realizada, foi presença de líquido em um dos pulmões. Para o médico, o líquido era, na verdade, soro injetado pelo cardiologista, fala o nome de outro médico, responsável pela UTI da Beneficência Portuguesa. Então você veja que já com, depois da necrópsia, ele começa a transferir a culpa para outro médico, sabe? Então você fica naquela questão: será que esse médico, que é ginecologista, não é plástico, realmente estava apto para aquele procedimento? Será que ele não resolveu assumir um procedimento onde ele, no lugar de fazer bem para o paciente, passou a fazer mal para o paciente? Então isso entra do princípio bioético. Você pode ser julgado tanto na justiça comum, como também no conselho de classe, tá? Outra, justiça condena médico que examinou o paciente por foto de celular a pagar a indenização de 10 mil. Gente, olha isso, tá? Então, o médico estava lá de plantão e ele estava no consultório, certo? Chegou um paciente, esse paciente, o enfermeiro foi, tirou a foto do pé dele, tá? E levou para o médico lá dentro para ver. O paciente fala o seguinte: que teve uma lesão no pé esquerdo. Procurou atendimento médico e fala: eu cheguei lá e disseram que o médico estava muito ocupado. Um dos enfermeiros tirou a foto do meu pé e levou até ele. Quando voltou, o enfermeiro fez um curativo e me liberou, mandou que eu fosse para casa. No dia seguinte, o quadro se agravou, ele procurou outra médica, é o que ele fala, que me atendeu de forma humana. Gente, o médico nem viu o paciente, nem foi lá ver, olhou a foto e deu a conduta. Tá? Ele pode ter causado um mal ao paciente, que no outro dia o quadro se agravou. Ele não foi justo com o paciente, não ofereceu a melhor conduta para o paciente, certo? Então, isso aqui ele pode ser processado no conselho de classe também por ferir os princípios bioéticos do paciente, certo? Isso aqui eu queria entrar. A recusa terapêutica do paciente diagnosticado com Covid-19. Há limites ao exercício da sua autonomia? Então, gente, hoje em dia tem uma vertente muito grande aí. Metade dos médicos pensa de um jeito, metade pensa de outro, né? Em relação a medicamentos que não têm evidências científicas. Eu continuo com meu pensamento desde o início da pandemia, né? A gente não deve utilizar medicamentos que não tenham evidências científicas, que realmente muitos medicamentos não têm. São medicamentos que fazem mal ao paciente, então você está ferindo o princípio da bioética de não maleficência. São medicamentos, por exemplo, que o paciente já foi para transplante hepático por uso de ivermectina, por exemplo, tá? Então, hoje, nós não temos evidência científica para a maioria dos medicamentos que muita gente fala para utilizar. Então, se o paciente chega no consultório, o médico chega e fala para ele: senhor, esse kit aqui para COVID é ótimo, você vai curar tal. E o paciente quiser se recusar, o paciente tem autonomia para recusar o tratamento, tá? Então, hoje o paciente tem autonomia para aceitar o tratamento do médico ou não. Ah, Rodrigo, e se for ao contrário? Se o médico quiser passar o remédio, ou se o paciente quiser o kit e o médico não quiser, o médico tem autonomia para não passar o kit, tá? Então existe essa autonomia tanto do paciente como do médico. Então eu trouxe esse assunto um pouco atual para a gente abordar em relação a esse tema, autonomia. Então tem que ter uma conversa entre um médico e um paciente para que o assunto seja convergente, beleza? Outros princípios bioéticos que se tornaram cada vez mais necessários, né? Alteridade, eu tenho que respeitar a diferença no outro. Nem, todos nós não somos iguais, né? Nós temos que respeitar a diferença um no outro. E isso aqui é importantíssimo, tá? Sigilo. Eu devo respeitar os segredos sobre as informações do paciente. Então, gente, eu falo isso no final. Quando o paciente seu chegar no consultório, você como estudante, você como médico, não saia contando a história dele na rua. Tá? O que o paciente te contou entre quatro paredes é segredo dele. Isso é sigilo médico, repito. Por que eu falo tanta palavra processo? Existe hoje advogados de porta de hospital. O advogado está lá fora só esperando o paciente sair reclamando, sair xingando, sair chorando, para pegar o médico, né? Bora processar ele e ganhar dinheiro nas suas costas. Sigilo médico, tá? O que o paciente contar para você dentro do consultório não é para sair da porta do consultório, certo? Então, isso aqui, eu quero trazer uma abordagem aqui, ó. A mulher
foi no hospital, certo? Ela tinha provocado um aborto. O que é que o médico fez? O médico chamou a polícia após atender a jovem. A mulher deixou o hospital presa, né? Então, civil, eu não sou advogado, né? Não vou entrar muito nessa parte, mas pelo que estou vendo, a mulher cometeu um crime e a mulher saiu presa por causa desse crime. Acontece que, olha esse quadradinho aqui do lado. Para o Conselho Regional de Medicina, o médico violou o sigilo profissional previsto em código de ética e será investigado. Então, o nosso paciente, o nosso médico, ele, a mulher chegou, fez um aborto, está dentro de um sigilo. Ela estava estável, não corria risco de morrer. E para o Conselho de Medicina, aquilo é um sigilo médico. O médico não devia contar para outras pessoas, a não ser por consentimento da paciente, que aquilo havia acontecido. Então, o médico feriu um regimento médico e foi processado dentro do Conselho Regional de Medicina e será investigado por causa disso. Então, isso aqui é interessante, ó. Vamos lá, ler a ata. Denúncia de aborto fere ética, dizem médicos. Ao comentar o caso do clínico geral, que chamou a polícia para atender uma jovem, médicos levantaram a questão da conduta e da médica nesse tipo de situação. Um parecer do CREMESP estabelece normas de condutas específicas. Diante de um abortamento, não pode o médico comunicar o fato à autoridade policial ou mesmo judicial em razão estar diante de uma situação de segredo médico. Então é fato. Se a paciente falou que não quer falar para ninguém, a paciente tem o seu segredo perante você. O sigilo só pode ser quebrado em três situações, segundo Azevedo Júnior. Quando há autorização expressa do paciente, beleza, o paciente quis falar que você pode contar o segredo, ótimo. Em caso de dever legal, no caso de notificação compulsória, por exemplo, é o seguinte: doença infecto-contagiosa, Covid você tem que notificar, dengue, chikungunya. Então, esse tipo de notificação é que você vai sair contando na rua, mas são doenças que você tem que notificar compulsoriamente, que tem que é obrigatório ser notificada. E quando há justa causa, certo? Isso aqui de AIDS, preste atenção, gente. Tanto Covid, a gente já pegou caso, né, no HO, de paciente que não sabia que tinha HIV, né? Ele descobriu que tinha HIV na internação e ele falou: doutor, eu não quero que fale para minha esposa, deixa que depois eu falo ela. E eu tenho que respeitar o sigilo do paciente. Por mais que aquilo esteja, possa no futuro ter complicações para a mulher, é um sigilo do paciente e você não pode contar para a paciente, se a paciente não, para a mulher, se o paciente não quiser. Aí vem toda a história de conversa, você vai conversar com ele, explicar o que isso pode gerar no futuro, certo? Mas o paciente tem aquele direito dele, a autonomia dele, o sigilo, de você naquele momento não contar para a esposa, tá? Nesse último caso, o médico deve revelar um segredo para proteger a saúde de um terceiro, uma criança que sofreu abuso, por exemplo. Então, da justa causa é diferente, tá? Se a criança sofreu um abuso, aí você está respaldado em contar e chamar a autoridade, certo? Só que o caso do médico em questão que denunciou um aborto não se encaixava em nenhum desses três, por isso que ele está sendo denunciado no Conselho de Ética do hospital, certo? Então, antigamente, existia o paternalismo, né? O autoritarismo, onde o médico fazia tudo sozinho. O médico escolhia o tratamento, o paciente tinha que seguir ele e pronto. Hoje em dia, é um consentimento informado, onde existe a autonomia do médico e a autonomia do paciente, certo? Eu vou só levantar uma questão aqui, uma polêmicazinha. Quando terminar a polêmica, eu vou para o chat para ver as perguntas, tá? Além disso, existe uma resolução, né, no Diário Oficial da União 2012, onde o paciente pode escrever no prontuário a quais procedimentos ele quer ser submetido ou não, e aquilo fica registrado. Se o paciente falar lá: não quero passar por anestesia geral, ou ele está escrevendo que não quer passar pelo procedimento, se o médico fizer a anestesia geral nele, pode ferir, tá, e pode ser processado por causa disso. Vamos lá, então.
Ah, tem muito cuidado isso, né, doutor Google? Hoje em dia o paciente já chega para você com várias informações da internet, daqui você consiga contornar essas informações, consiga realmente passar para ele o que ele deve filtrar. Tem lá, o que melhora o infarto? Está lá, tome chá de camomila 3 vezes por dia, sabe? E o paciente chega lá e escreve, doutor, eu vi aqui, ó, chá de camomila é bom para infarto, né? Está escrito aqui no Google. Então ele chega para você. Então, essa relação médico-paciente é uma relação que hoje em dia deu uma piorada, eu diria, por causa disso, porque o paciente já chega com você, para você com várias informações, muitas vezes leigas, falsas. Então, você, como médico, tem que saber contornar isso de uma forma educada, né? De uma forma compreensiva, explique bem para o paciente, certo? Então ele chega lá, eu me sinto doente, vou procurar meus sintomas na internet. Começa a procurar e no final, ou eu acho que eu tenho câncer no cérebro. Então ele sai daquela internet bem assustado, certo? Vamos lá complicar um pouquinho essa relação médico-paciente. Teve um acidente, né? E nesse acidente, o paciente que sofreu o acidente era testemunha de Jeová. O pessoal da T4 aí vai lembrar que eu coloquei isso, né? No caso da tutoria, que nós discutimos. Tinha um paciente que era testemunha de Jeová e estava perdendo sangue. Então, esse paciente foi levado até o hospital, até o HO, por exemplo, foi colhido o exame de sangue nele, na chegada, e ele foi para o centro cirúrgico. De repente, no centro cirúrgico, os cirurgiões estão lá atendendo essa vítima, está gravíssima, teve um acidente, e chega o exame laboratorial. O exame laboratorial, uma hemoglobina normal no homem de 13 a 16, veio lá 7,9. Né? Então, uma coisa que é de 13 a 16, veio 7,9, veio baixa, né? E deve continuar baixando porque o paciente está sangrando, certo? Você, como médico, ou pede para alguém assumir a cirurgia rapidinho ali, ou pede para um colega seu chamar a família, porque alguém lá no centro cirúrgico chegou e avisou: Ó, doutor, paciente testemunha de Jeová, viu? Ou seja, já jogou a bucha na sua mão. Se vira aí. E agora, vai fazer o quê? Você chama a família e fala, ó, seu José está no centro cirúrgico, em estado gravíssimo, está perdendo sangue e eu preciso passar sangue para ele, porque senão ele vai morrer. E aí? O que que a família fala? A família vira e fala, opa, não vai passar sangue para o meu filho, não. Ele é testemunha de Jeová, nossa crença não permite transfundir o sangue nele. A gente não aceita. E agora, gente? O que é que você, como médico, vai fazer? Vai transfundir sangue nesse paciente ou não? Foi uma pergunta que eu fiz, né, na minha tutoria. Nós discutimos bastante. Existiam várias opiniões, todas, lógico, pensando de uma forma coerente, corretas. Porém, eu vou passar para vocês que aqui existe por escrito, tá? Porque você pode se deparar com isso. Então vamos lá. Considerando as condições clínicas da paciente, né, ou do paciente, não estando configurado o perigo de vida, há que se respeitar a decisão do paciente ou da família de não submeter à transfusão sanguínea. Resumindo, o paciente tem direito de recusar a transfusão sanguínea. Então vamos lá. Não é o caso do nosso paciente. Caso o seu paciente esteja estável, sem perigo de vida, né? Sem aquele risco de morrer, e não quer ser transfundido, ele tem autonomia para isso. Primeiro ponto. Segundo ponto. Diante do perigo iminente de vida, está o médico amparado para realizar transfusão sanguínea. Contudo, isso deve ser feito com moderação para não subir muito, né, o exame laboratorial. Entenda, se o seu paciente está gravíssimo, chocado, só vai sobreviver se transfundir o sangue. Diante disso, você está amparado legalmente para transfundir em massa nesse paciente. Não estou falando que é uma decisão fácil. A família vai entrar na justiça contra você. Você vai enfrentar, tipo assim, momentos de estresse por causa disso. O paciente, dentro da crença dele, pelo que eu sei, né, tipo, não sou muito não tenho muito conhecimento nisso, mas ele vai começar a ser recusado diante da crença dele. Mas você, como médico, caso você opte por salvar a vida daquele paciente,
para transfundir o sangue, você pode fazer isso, está amparado legalmente, certo? Então você não precisa subir, tá aqui, ó. Vamos supor que a hemoglobina está 7,9. Você não vai transfundir para subir para 16, para 17. Você vai transfundir apenas para salvar a vida daquele paciente, né? Com bom senso. É orientado ao médico que, diante de casos dessa natureza, isso aqui eu vou fazer um aspas, tá? Compartilhe as suas decisões com outros membros da equipe. Intensivista, hematologista, anestesista. Gente, quando acontece um caso desse, tá igual a sala aqui, ó. Olhe para um lado, olhe para o outro, você não vai achar ninguém. Ninguém quer entrar nessa bucha com você, não. Tá na sua mão, você vai ter que resolver. Fulano, assina aqui para mim que você tá de acordo que eu vou transfundir. Fulano vira e fala: eu assinar? Tô fora. Você é o cirurgião e se vire. Cicrano, pô, velho, você é meu amigão de longa data. Assina aqui, ó. Tem um churrasco hoje, posso não, tô atrasado. Nessas horas, gente, oh, ninguém vai querer assumir isso com você, não, tá? Então, o que é que se orienta? Que você registre tudo, né? Todas as circunstâncias no prontuário médico, para que isso fique registrado passo a passo porque você transfundiu e, se possível, peça orientação à comissão de ética do hospital. Agora, num sábado, 2 da manhã, chegou lá um acidente bem grave. Você acha que alguém da comissão de ética vai te atender, ainda mais para responder isso? Muito difícil. Então, é sabido, né? Compreensível que isso é uma situação bem delicada, né? Bem complexa, mas cada vez mais frequente. Isso pode ocorrer com vocês na prática médica. Por isso que eu trago isso para a discussão, tá? Então, o profissional médico, ele é obrigado a proceder à transfusão de sangue no paciente testemunha de Jeová, mesmo sem o consentimento do paciente ou da família, nos casos de iminente risco de morte. Quando ocorrer, será um processo bem desgastante e extremamente complexo. Eu sei disso, não vai ser fácil. Eu estou falando para vocês o que pode acontecer na realidade e o que você, como médico, pode ter de conduta. Olha isso aqui. Justiça autoriza transfusão de sangue em recém-nascido de família testemunha de Jeová. Bebê está internado na Santa Casa de Rio Preto com hemorragia no estômago e quadro grave de anemia. Então, isso aqui era um bebê, né, que estava internado lá em Araraquara, e o hospital deu entrada na justiça, porque o bebê ia morrer, e a justiça concedeu o direito de o hospital transfundir sangue no paciente. E olha isso. Isso é uma carta da mãe, está escrito aqui embaixo, ó. Mãe chegou a escrever carta dizendo que sabia do risco de vida que o filho corria, mas mesmo assim não autorizava a transfusão. A mãe escreveu: estou orientada pela equipe médica da UTI da Santa Casa que meu filho, tal, ainda apresenta distúrbio de coagulação e anemia, mesmo utilizando as medicações eritropoetina, nuripurul e transamin. Estou ciente que meu filho corre risco de sangramento ativo a qualquer momento com risco de morte. E mesmo assim, sabendo todos os riscos e gravidade, não autorizo as transfusões sanguíneas. Olha isso. A mãe deixou registrado em prontuário, escreveu que não queria transfundir e a justiça concedeu o direito do hospital, mediante aquele iminente risco de morte, para o hospital transfundir. É um caso muito complexo e bem desgastante, tá? Continuando a nossa aula, eu vou dar uma pausinha para o chat, ver se tem perguntas. Caio, boa pergunta, tá? Isso acontece muito frequente. Repito, a paciente tem sigilo. Então, se a paciente chegar para você lá, tem uma doença infecto-contagiosa que pode passar para o marido, e ela não quer que conte, não é o seu dever de contar naquele momento, certo? Porque ela tem o sigilo médico, ela está te contando algo que você não pode contar entre quatro paredes. Cabe a você orientar que a doença que ela tem pode passar para o marido, que o marido tem que tratar porque pode ter complicações. Agora, chamar ele e contar não está no seu direito, né, médico. Você não pode passar daquela barreira do sigilo médico. Você falou no caso aí, né, de o marido tá traindo a mulher, mas é a mesma coisa, é um sigilo dele.
Então, beleza, gente. Caso tenha alguma pergunta, né, vocês podem fazer no chat. Essa pergunta em relação ao livro no AVEF, eu não sei se o Porto tem na semiologia, na biblioteca virtual. Creio eu que tenha, tá? Porque a biblioteca virtual tem todos os livros mais relevantes e o Porto é o mais relevante da semiologia, tá? Então, gente, continuando a nossa aula. Então, continuando a aula, nunca se esqueçam, tá? Na prática médica, os vínculos efetivos na profissão médica são a confiança, a empatia e a compaixão. O médico não deve se esquecer de quem o procura, isso é importantíssimo. É um paciente, não uma doença. Então, lide, trate bem o paciente, você não está lidando com uma doença, certo? O paciente o procura em função da dor e do sentimento. Então, antes de orientar o paciente, escute. Observe ele, compreenda, deixa o paciente falar com você, deixa ele contar a história dele. Tem médico chega, o que é que o senhor está sentindo? Aí o paciente começa a contar a história, ele, não, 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 está sentindo que é dor de cabeça? Vamos lá, está aqui o remédio, tchau. Acontece isso, eu sempre conto essa história. Tem um cara que formou comigo, eu acho um absurdo isso. Eu falo para ele que é um absurdo, ele dá risada ainda. Sabe o que ele faz, gente? Ele vai atendendo no atendimento. Ele pega a cadeira dele, a cadeira do paciente, e coloca para segurar a porta. Você acha que ele coloca para segurar a porta para ser bonzinho, para a porta não fechar? Não. Ele coloca para segurar a porta para o paciente não ter onde sentar e não demorar na consulta. Vê se pode isso. Então, falta uma compaixão, falta uma compreensão de um paciente que te procura porque está doente. E isso acontece, tá? Raíssa perguntou: no caso de indícios que a pessoa cometeu um crime, no exemplo do aborto ou indício de lesão por arma, nada vai acontecer, a polícia nunca é notificada? Pois é, Raíssa, por isso que eu trouxe aquele caso para você. Então, assim, existe a parte da justiça, existe a parte do código de ética médico, né? Então, assim, se o paciente chegou lá baleado, né, porque estava no assalto, tal, você comunica à justiça. Mas nessa questão do aborto, o médico chamou a polícia, estava respaldado pela justiça, porém o Conselho de Ética Médico, ele não respalda o médico nessa parte, porque ele acha que era um sigilo do paciente aquele caso. É um caso delicadíssimo. O médico pode entrar com advogado, ter ganho de causa no CRM, sabe? Mas eu estou passando para vocês o que há de hoje, né? Tem muita coisa no Conselho Médico que é defasado, certo? Mas o que há de hoje é isso aí. Que essa paciente do aborto, ela tinha um sigilo em relação àquilo. É diferente de chegar um paciente que cometeu um crime, né, matou outra pessoa, foi baleado, e você tem que notificar a polícia que ocorreu aquele crime e que o paciente está ali, né? Então, nesse caso aí, o CRM te considera justa causa, eu diria. Mas nesse do aborto, o médico, se você for pensar bem, o médico não fez errado, né? Teve um crime, igual você falou. Porém, você fica naquela. E aí? Você denunciado pela justiça ou pelo CRM. Então é bem complexo. Então tem que ter uma relação bem boa com o paciente, certo? Seja ele adulto, seja ele criança, essa relação médico-paciente tem que existir. Raíssa, só voltando à sua pergunta. Vou dar um exemplo aqui no Testemunho de Jeová. A família pode. Você vai transfundir, né? A família pode processar. Você vai entrar no conselho de ética do CRM, você fala, pô, véio, eu fiz uma coisa certa, salvei a vida do paciente, estou sendo processado. Infelizmente, essa é a realidade da nossa medicina. Porque, ó, você fez uma beneficência, né? Fez bem ao paciente transfundido, porém você não respeitou a autonomia do paciente. E aí você vai para o conselho de ética, o cara pode falar, ó, não respeitou a autonomia do paciente, dá uma advertência. Daqui que você consiga argumentar que o cara fez, que você salvou a vida da pessoa, então é algo bem. Por isso que eu trouxe. São situações. Hoje você ser médico tem que andar numa linha bem tênue, né? Porque você sair dessa linha, você pode ser julgado tanto pela justiça comum, como pelo Conselho de Ética do CRM, tá? Então não é fácil, não. Então, nós falamos tanto em relação médico-paciente, mas o que é ser médico, né?
É uma atividade humana que se caracteriza por conhecimento. Então, você que é médico vai ter que estudar a vida toda. Você vai ter que estar se atualizando sempre. Gente, a medicina é muito constante. Quem se forme para de estudar, para no tempo. Você não vai ser um bom profissional. Eu sempre falo também que uma coisa que me fez muito bem dentro da minha profissão médica foi dar aula. Porque eu, quando dou aula, eu tenho que estar me atualizando sempre. Eu não posso chegar aqui para dar aula para vocês, né? Não estando por dentro do assunto de atualizações, porque vai vir um aluno, vai perguntar uma coisa que ele está certo e eu quero enrolar, por exemplo. Isso não pode. O que eu não sei, vou falar, não sei, tal, tal. Mas é meu dever como professor ir lá procurar. Só que não só com o professor, o médico atendendo o paciente no consultório tem que estar se atualizando sempre para passar o melhor para o seu paciente, tá? Às vezes o paciente chega lá, doutor, tem esse medicamento novo aqui, ó, tá no Brasil já e o médico nem sabe. Então esse conhecimento tem que existir diariamente. Uma postura. Queira não, gente, você é um médico, né? Eu vou falar um pouco mais para frente na aula. Se comporte como médico, tenha uma boa postura, certo? Jaleco fechado, calça jeans ou branca, tem uma boa verbalização com o paciente, evite ficar usando gírias, falar mano, pro paciente. Então, ô velho, coisas que não precisa. Chame de senhor, chame de senhora, fale um por favor, certo? Então, vocabulário apropriado, vocês vão ser médicos, tá? E sacerdócio, você tem que ter dedicação ao paciente, é fundamental isso. Uma capacidade de se entregar, naquele caso, para servir bem o paciente, certo? Então, essa parte da aula aqui eu acho interessante porque a gente traz alguns comportamentos de relação médico-paciente, de como o médico não deve ser. Vamos lá. O Luiz perguntou aqui, Rodrigo, e no caso de maltratos a idosos? Luiz, entenda. Esse maltrato idoso não é o paciente, tá? Que está maltratando é o familiar. Então, nesse caso, deve denunciar. Então não foi o paciente chegou para você e falou, doutor, eu estou sendo agredido, não conte. É diferente, tá? Então, nesse caso de maltratos a idosos, você deve contar, certo? Então, tem aqui uma relação de médicos que você não deve ser. Vou explicar. Médico agressivo. Gente, isso aqui está muito comum. O próximo slide eu falo por causa de uma coisa chamada síndrome de Burnout, né? Síndrome de Burnout é uma síndrome de esgotamento físico e mental relacionada a uma carga excessiva de trabalho. Então, o médico chega lá, né? O paciente fala muito obrigado. Aí o médico, não fiz mais que obrigação, fiz um juramento. Ou então o paciente fala, bom dia, doutor. Doutor é quem tem doutorado. Então ele começa a ser agressivo com o paciente. Gente, o paciente foi em você. Ele não foi porque ele quis. Ele foi porque ele tem tá uma doença, está sentindo alguma coisa, tá? Só que repito o que eu falei no começo da aula. O paciente passa, ou o médico passa a descontar problemas que ele tem em casa, no trabalho, por esgotamento físico, mental, no paciente, que não tem nada a ver com a sua situação. Então, essa hostilidade do médico passa a se refletir com palavras ofensivas, né? E também em mau atendimento. Então, não seja esse tipo de médico agressivo, certo? Então, esse tipo de médico, por exemplo, ele pode adotar algumas abordagens, como uso de medicação injetável em vez de via oral. O que é isso? E aqui embaixo eu também botei prescrição de regime alimentar desnecessário. Isso aqui em cima acontece bastante em médico está estressado lá no PA, no pronto atendimento. Dou um exemplo aqui de faringoamidalite. A faringoamidalite bacteriana, o médico, o paciente tem autonomia de decidir se quer tomar um medicamento injetável, que é a bezetacil, ou um comprimido para casa, azitromicina. Você vai dar as opções para o paciente, né? Falar que a bezetacil melhora mais rápido, tal, mas que existe a azitromicina, e o paciente pode optar por tomar o comprimido, não tomar a injeção. Porém, esse médico agressivo, ele está tão sedento por descontar o estresse dele no paciente, que já vai e prescreve logo de vez a injeção. Ele não está nem aí para o paciente, né? Ó, só tem esse remédio, vai tomar a injeção e pronto. Ou então, o paciente tem a opção de tomar dipirona endovenosa na veia, o médico vai e prescreve intramuscular, que é para o paciente realmente sentir dor. Então, eu não sei se isso para vocês que eu estou passando pode parecer um absurdo,
Mas é muito frequente na prática médica, muito frequente mesmo, ainda mais com esse crescimento da síndrome de burnout, certo? O médico inseguro. Gente, quando vocês estiverem como aluno, como médico, procurem passar confiança. Cheguem lá, falem com o paciente: ó, senhor, seu exame físico deu isso, seu exame de imagem deu isso. Não chegue lá e fique: rapaz, o que é que esse cara tem? E esse remédio serve para quê? Quanto mais insegurança você passa para o paciente, mais o paciente nota essa insegurança e ele passa a não ter confiança em você. Então, tentem passar uma segurança para o paciente. Tirando um pouco do paciente, botar um pouco da equipe. Eu dou uma aula ali de ventilação mecânica, né? E ventilador é um assunto bem difícil, bem complexo. E os alunos não têm contato até essa minha aula, a primeira aula. Eu dou o básico para eles e falo: ó, gente, quando você estiver no hospital, chegue lá, chegue no ventilador, saia mexendo, tal, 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 coloca os parâmetros, vai e saia. Aí o pessoal vai virar e falar bem assim: pô, aquele médico sabe, viu? Rapaz, o cara chegou aqui e mexeu. Pô, o cara é bom, viu? Então a equipe passa a confiar em você. Você viu que você foi lá, você não passou um quadro de insegurança. Você foi lá, mexeu, depois você vira: será que eu fiz certo? Mas pelo menos a confiança você passou. É igual o paciente. Converse com ele de uma forma onde você passe confiança para ele, sem passar insegurança, certo? Acontece bastante também o que? Médico frustrado, tá? Esse médico frustrado, quase sempre ele é pessimista, pode tornar-se agressivo com os pacientes, e a sua principal característica é a frieza. Trabalha com uma vontade com pressa, perde o entusiasmo pelo estudo e não se atualiza. Então tá lá, duas amigas conversando, uma pergunta: e a consulta? O que foi com seu filho? Aí a outra fala: foi mal olhado. Aí a amiga fala: o médico disse isso? Aí a outra: não, o médico mal olhou para ele. Isso acontece demais, certo? Isso eu queria refletir. O que está acontecendo hoje na medicina é o seguinte: a medicina virou o comércio, né? Então acontece que algumas pessoas podem fazer medicina porque o pai quis, porque a mãe quis, ou a avó, o avô, ou por achar que a medicina vai te tornar milionário. Então, muitas pessoas estão seguindo o caminho da medicina sem saber se realmente tem vocação para aquilo ou não. Então, isso traz prejuízos na vida da pessoa. A pessoa faz um curso onde ela vai ser frustrada, ela não vai estar animada com o curso, esquece de se atualizar, certo? Então, isso não é bom. Quando você vai escolher uma profissão, escolha uma profissão que você se identifique. Porque o seu paciente pode sofrer com isso. Você vai atender mal o paciente por causa disso? Porque você escolheu errado uma profissão, tá? Então, eu trouxe isso aqui porque está sendo muito comum diante do que o pessoal está achando, que medicina vira milionário, que faz porque a família quer. Gente, a gente tem que ter vocação para aquilo, né? Porque o paciente não pode sofrer porque você não gosta de ser médico, você tratar ele mal, ser agressivo, não se atualizar, procurar medicamentos que façam efeito no paciente, certo? Médico paternalista, aquele médico que abraça o paciente, adora atitudes protetoras, dá conselho como se somente ele soubesse o que é certo. Esse é um médico, é igual no final que eu falo, super-herói. Ele nunca está errado, tá? Ele sempre é o certo. Então ele abraça o paciente como se fosse pai dele, certo? Esse aqui eu queria falar, aconteceu um caso ontem, né? O médico especialista. Ah, Rodrigo, mas ser especialista não é bom? É ótimo. Acontece que esse especialista que ele se refere é o cara, por exemplo, que ele é, dá um exemplo, cardiologista. Ele é cardiologista e só quer cuidar do coração. Aí chega um paciente dele no consultório, né, de retorno, para ver um eletrocardiograma, um ecocardiograma, e o cara bateu o pé. Aí ele fala: ah, não. Bateu o pé não é comigo, é com ortopedista, ou então o cara tá lá com sintomas de AVC, né? Teve perda da força motora, desvio de rima, ele fala: não, AVC é com neuro, não é comigo não, pode procurar o neuro. Então esse cara, ele passa a olhar só a especialidade dele e esquece que a medicina é uma área muito ampla e abrangente. Aconteceu ontem no SIS, né? Uma aluna falou para mim que estava numa determinada especialidade, certo? E esse paciente tinha, além daquela queixa que ele foi para a especialidade, ele tinha hipertensão, era jovem, né, com 22 anos.
Aí eu falei, mas você não procurou investigar por que hipertensão? A hipertensão no jovem não é normal. Aí ela, não, porque ele veio para mim na tal disciplina. Eu falei, ó, você tá. Aí peguei, abri a aula que é da hoje e falei, ó, a aula que eu vou dar amanhã, eu vou falar o seu nome e vou explicar o porquê. Seu nome não, que eu não falo isso, né? Mas eu vou falar que teve esse caso, porque isso é uma visão de especialista. Então ela focou na especialidade que ela estava naquele momento e esqueceu que o paciente tinha algo muito grave que eu tenho que investigar para poder corrigir, tá? Então esse especialista aqui é que o médico deve olhar o paciente como um todo. Aqui, por exemplo, né, um nefrologista, ele quando vai ver um paciente na máquina de hemodiálise, ausculta coração, ausculta pulmão, vê todas as queixas do paciente. Não é puxando a sardinha para o meu lado, não, tá? Mas a gente, como nefro, a gente tem que entender todo o corpo, vários sistemas. Médico sem vocação bate muito isso aqui com o frustrado, né? É muito parecido. Aquele médico desenvolve mecanismos inconscientes ou claramente propositais que inibem um paciente, impedindo o relacionamento adequado. Às vezes ele hostiliza o paciente, se o atendimento é feito pelo SUS, não vai, sabe? Tipo, só quer atender no particular. É um paciente, é um médico, como eu falei, que fez medicina, mas por alguma influência ou pensando em dinheiro, que não fez por vocação. Então, gente, olha isso aqui, ó. Você, como estudante que está em casa, tá? Futuro médico, não pegue um receituário e fique debochando do paciente, sabe? Tipo, não existe pneumonia e nem raio-x. Gente, o paciente, ele não fez medicina. O paciente pode saber de determinado assunto muito mais que você. Então, não fique de deboche com o paciente. A gente atende pacientes carentes, pacientes com pouco esclarecidos. Então, isso aqui é feio, gente, de verdade, tá? Então, isso para mim aqui é um médico sem vocação, que fez medicina porque o pai achava bonito ou porque dava dinheiro, né? Olha isso aqui, ó. Resposta grosseira de médico rende indenização de 10 mil reais. Então, aqui na última linha está aqui, ó. O médico mandou a paciente tomar vergonha na cara. Pelo amor de Deus, né? Não vamos tratar mal os nossos pacientes desse jeito, certo? Então, isso é um médico frustrado, é um médico sem vocação para medicina. Então, volto àquela imagem que eu botei, né? Será que realmente esse médico fez medicina porque queria? Ou foi uma influência? Médico rotulador é aquele médico que vai achar rótulos para sempre convencer um paciente, né? Rótulos inexistentes. Por exemplo, começo de pneumonia. Não existe começo de pneumonia. Ou o cara tem pneumonia ou não tem. Começo de infarto. Não existe infarto ou começo de infarto. Ou tem infarto ou não tem. Então, o médico faz uma história tão mirabolante que o paciente sai daquele consultório acreditando nele. O pior é isso, certo? Então, esse é um médico rotulador. Olha essa charge. O médico. O senhor vai ver que valeu a pena esperar. Vou passar uns fortificantes que vão resolver todos os seus problemas. Aí chega o paciente lá, virou um ET, né? Mas falando que está bem. Ou seja, na primeira consulta, o médico criou uma história tão mirabolante, criou que o paciente ia melhorar, o paciente falou, achou que ia melhorar, psicologicamente melhorou, mas trouxe malefícios para ele. O médico pessimista e otimista, que eu vou passar um pouco rapidinho, tá? Pessimista acha que sempre vai dar errado. Então esse paciente chega, doutor, quanto tempo de vida eu tenho? Ao médico, 5 minutos. Ele acha que tudo vai dar errado. Gente, tente ser claro com o paciente, real com ele, mas também não desanime o paciente sem realmente ter noção do prognóstico do paciente. Já o otimista é o contrário, acha que tudo vai dar certo, é o super-herói. Ó, pode tomar isso aqui que você vai ficar bom. O paciente está lá à beira do leito, quase para falecer, e o médico, não, eu vou te salvar, eu sou o melhor. Gente, na medicina a gente sabe muito pouco. Até quem tem anos de experiência, a gente todo dia tem algo para estudar, algo a aprender. Nunca ache que você sabe muito, tá? Eu formei em 2011, achando que eu formei agora, eu sei ser médico, né? Eu vi que eu não sabia nada. A medicina é algo tão abrangente, tão vasta, que não caia nesse vacilo de ser o super-herói, tá? Por último, médico autoritário, aquele médico que não aceita outras decisões,
que não procura outros colegas para discutir o caso. Vou dar um exemplo. Direto eu estou no hospital lá, ligo o Emerson, ligo o Alberto para discutir algum assunto de imagem, né? Eu sei o básico de imagem, beleza. Só que se eu estou com alguma dúvida, não é demérito nenhum meu ligar para um colega que sabe mais que eu e pedir ajuda, tá? Eu faço isso em diversas especialidades. Estava com um paciente complicado esses dias aqui no SIS, discuti com o Ramon, urologista, discuti com o Thiago, meu irmão vascular. A gente fez uma conjunta médica para discutir o caso, certo? Não seja autoritário, se é o bonzão, só você sabe, não. Seja humilde, acima de tudo, em saber que, para o bem do paciente, você pedir conselhos é bom. O paciente vai se beneficiar disso, tá? Geralmente, esse paciente autoritário, ele usa voz alta, ameaçadora, é sempre o dono da verdade, tá? Então, é aquele médico que se acha, eu diria, né? Para finalizar essa parte, então, o paciente também pode ter alguns padrões de comportamento. Ele pode chegar ansioso, deprimido, hostil, né? Às vezes agressivo, sugestionável, já sugerindo para você tratamentos, hipocondríaco, com várias dores, todos os locais, eufórico, inibido, não conversar nada, difícil tirar uma história dele. Paciente psicótico, paciente difícil de fazer anamnese. Surdo, especial, estado grave, adolescente, idoso. E isso aqui cada vez mais em evidência, paciente em cuidado paliativo, paciente fora de possibilidade terapêutica, ou seja, paciente tem um câncer terminal, você vai ter que conversar bem, caso ele ainda esteja lúcido, né? Se não com a família, para a família entender que você chegou no limite onde não tem mais tratamento. Isso também faz parte da relação médico-paciente, né? Você fazer a família entender que hoje o cuidado paliativo é cada vez mais realizado, que não é você deixar o paciente morrer, é você fazer algo que não traga sofrimento ao paciente, tá? Eu gosto bastante de cuidado paliativo, é algo que eu estudo bastante. Então isso deve ser cada vez mais abordado na prática médica, tá? Vou para a última parte da aula, que é o trabalho do estudante de medicina com o paciente. Vou dar só uma pausa de 1 minuto para olhar o chat e já volto. Então, tranquilo, gente. Vou caminhar para o final da aula aí, né? É um assunto mais tranquilo, mas que eu quero que prestem bem atenção, ainda mais para quem está iniciando as práticas agora, certo? Gente, vestimenta. Já falei para vocês, só estamos comunicado. Uso de roupa branca, camisa branca, calça jeans, jaleco, sapato fechado. Tudo isso contribui para uma boa aparência do paciente. Estão lá no SIS. Tô vendo, né? Direto. Todo dia eu vou lá fazer a ronda. Todo dia. O pessoal tá lá, ele está lá sem jaleco, tá lá com jaleco aberto. Fecha aquele jaleco, passa uma boa aparência para o paciente. Nós estamos atendendo pacientes que já vêm com um pouco de receio, porque vão ser atendidos por estudante, né? Vamos tentar mudar isso aí, tentar passar confiança para a população que nós estamos fazendo o melhor por eles, né? E uma boa aparência é fundamental para isso. Então, gente, isso aqui é um exemplo. A médica não vai atender de short curto, né? Lá no SIS, no hospital. Então, isso aqui, vamos evitar isso, né? Manter uma boa aparência, até botar aqui uma médica com jaleco fechado, mantendo aquela aparência realmente que passa confiança e respeito para o paciente. Então, o estudante de medicina deve manter um bom asseio corporal, isso é fato, na vida também. Unhas aparadas, tá? Eu sei que mulheres gostam, tipo, de deixar a unha um pouco mais longa. Só que, gente, quando você vai examinar o paciente, fazer percussão, palpação respiratória, examinar o abdômen, exame cardíaco, aquela unha pode arranhar o paciente, tá? Então, isso pode ser chato para o paciente. Então, quando vier para a prática,
Vamos tentar fazer essa. Manter essas unhas aparadas, certo? Cabelos penteados. Esses dias eu vi um aluno no CIS lá, chegou de boné. Ah, eu ia tirar. Gente, hospital não é local de usar boné. Gosto de usar boné, uso em casa, mas hospital não é de usar lugar de usar boné. Não precisa nem falar isso, tá? Cabelos longos, seguros por presilhas, tá? Tô até deixando aqui no CIS as mulheres andar com cabelo solto, mas no hospital, sempre cabelo preso. Sapatos limpos e fechados e aspecto saudável. Isso aí é o básico, tranquilo? Então, assim, não é que você precisa andar engomadinho, né? Gravata, tudo, mas manter uma boa aparência. Isso é fundamental. O paciente observa muito isso. Eu trago essa foto aqui para levantar uma discussão, né? Aqui está um médico bem conceituado. E ao lado está o mesmo médico, em casa, camisa regata, tatuagem. Gente, o paciente, ele não quer saber se você tem 5, 10, 20 tatuagens, o que você faz. Ele quer saber como você se comporta dentro do seu consultório, a forma como você trata ele respeitosamente e a sua postura. Ele não quer saber o que é você em casa. Ele quer saber como você está dentro do consultório. É isso que eu estou pregando em vocês, né? A postura em vocês, a relação médico-paciente dentro do ambiente hospitalar. Eu, por exemplo, trouxe aqui, lá em casa, eu gosto de tocar meu cavaquinho, tocar meu violão, mas dentro do consultório eu mantenho a minha postura, onde eu passe segurança e confiança para o paciente, tá certo? Então, eu quis trazer essa imagem para passar isso aqui. Todos nós temos a nossa vida privada, entendeu? Então, a sua vida é a sua vida, o que você faz dela. Agora, dentro de um hospital, de um ambulatório, preze pelo respeito ao paciente e pelo bom comportamento, certo? Outra particularidade é seu comportamento e maneira de agir. Devem ser comedidos suas atitudes, linguagem e comportamento. Repita a palavra da gíria. Não fique usando o paciente, mano, velho, falar aí. Então, haja de forma educada. Com bom vocabulário para o paciente, certo? Então, isso aqui é interessante. Acontece muito, do pessoal, já chamei a atenção, vou continuar chamando. Tem aquela mesa de discussão lá e os consultórios. O pessoal deixa a sala aberta, né? A porta aberta, e ficam lá falando em voz alta, falando de outros assuntos, sei lá, Big Brother, falando do Flamengo, em voz alta, ou da festa do final de semana, e os pacientes estão lá no corredor. Eles estão escutando, tá? Isso não é legal, não é legal mesmo. Quer falar alguma coisa? Uma fofoca, o que for? Fala da porta para fora, certo? Então evitem brincadeiras, gírias naquele ambiente hospitalar, seja dentro de um consultório ou numa mesa de discussão. Outra coisa, deixa eu ver se é o próximo slide. Evitem falar do caso do paciente em outros locais. Tipo assim. Se atender um paciente, já foi lá fora e falou: ó, atendi um paciente agora, rapaz, o cara tá com a doença contagiosa. Ó, a mulher tem um corrimento. Gente, isso não pode. Repito, para o sigilo médico, evitem fazer brincadeiras ou comentar de casos clínicos em ambiente que não seja o consultório, certo? Essa parte que eu falei aqui de um ambiente hospitalar exige respeito e discrição. Gente, como é que estudantes de medicina vão formar e na foto de formatura tiram uma foto dessa? Isso é uma total falta de respeito. Se fosse aqui na FASE, como coordenador de medicina, não liberava o diploma para esses alunos, tá? Imagina, a mãe de uma paciente sendo atendida por um médico desse, vai imaginar o quê? Então, discrição e bom comportamento, tá? Não tolero isso. Ah, lembrar também que o ambiente hospitalar, né? O hospital é repleto de agentes infecciosos, então evite ficar sentando no leito do paciente, certo? Aquilo tem bactérias, o paciente está ali por uma doença, né? Ou um vírus. Então evite isso. Reforça a parte do segredo médico. Você não deve ficar comentando os casos do paciente com os colegas, né? Em outros locais. Segredo médico. Lembre disso. Então você deve ter empatia pelo doente, né? Pelo paciente. Essa palavra doente eu não gosto. Eu gosto da palavra paciente, sabe? Na literatura tem doente, mas eu gosto da palavra paciente. Nunca chama o paciente pelo número do leito ou nome da doença. Ah, aquele senhor do leito 25. Ou então aquele senhor do infarto, aquele senhor do câncer.
Todos nós temos nome. Ó, eu queria passar o caso do paciente José Francisco. Chame ele pelo nome, né? É tão respeitoso chamar pelo nome, e não por número de leito ou nome da doença. Evite ficar falando vozinha, vozinho, chame senhor, chame senhora, seja educado. Um por favor sempre vai bem. Evite falar palavras que soam como estigma, câncer, hanseníase, AIDS. Então, quando você for passar um caso, você não passa assim, ó. Rodrigo, quero passar um caso do seu José, tal, ele tem câncer terminal. Porra, o cara às vezes nem sabia que tinha câncer terminal. Você foi falar aquela palavra tão forte ali. E, às vezes o paciente não quer que outras pessoas saibam. Ó, tô passando o caso, o paciente tem AIDS. Então, evite essas palavras tão pesadas. Arrume um jeito de você falar a palavra. Converse antes com o professor, venha fora, ó, doutor. Vou te passar um caso aqui agora de um paciente que ele tem HIV e tal, tal, do que ficar usando aquela palavra em consultório para mais pessoas, tá? Ao dirigir, igual eu falei ao paciente, use sempre um por favor, é tão bom ser educado, né? Escute o paciente, né? Você está lá fazendo anamnese, deixa ele passar lá, deixa ele falar. Muitas vezes ele está carente, ele quer atenção, deixa ele falar. Depois você vai e anota direitinho toda a sua história. Então, para finalizar a aula, eu quero que vocês se lembrem dessas frases. Durante a vida acadêmica e profissional, nunca se esqueçam dessas frases. Tão importante como conhecer a doença que o homem tem é conhecer o homem que tem a doença. Na prática, o que mantém os vínculos efetivos na profissão médica são a confiança, a empatia e a compaixão. Isso é fato. O médico não deve se esquecer de quem o procura é um paciente e não a doença. Fato. O universo de cuidar é bem mais abrangente do que o de curar. Então, quando o paciente chegar, se preocupe não só de curar ele, mas de cuidar daquele paciente. Podemos não curar sempre, mas sempre podemos cuidar e diminuir o sofrimento. Então, às vezes, você pega uma doença assim que ela não tem cura. Um câncer terminal, por exemplo, e você sabe que não vai curar, mas você pode reduzir aquele sofrimento do paciente e da família, cuidando de uma forma, cuidando da melhor forma daquele caso, certo? Aqui eu trouxe uma frase de uma foto de vários atendimentos meus para mostrar que eu tento todos os dias ter essa empatia, ter esse respeito, essa compaixão com o paciente. Eu acho que essa aula de relação médico-paciente, ela é essencial, importantíssimo. Você não pode ir para um atendimento médico sem saber como se comportar no atendimento médico. Eu espero ter passado de uma boa forma para vocês, que vocês entendam como se comportar no ambiente hospitalar ou no SIS. Amanhã, 7h30, nossa aula de anamnese, certo? É uma aula, uma das mais importantes da semiologia, onde você vai aprender a entrevista ao paciente. E espero que tenham gostado da aula, tá? Bom dia, gente.